Olha, diz lá assim, muito muito macaco. Para a mulher, para você ver, olha, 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 olha. Rita, que espera tão longe. Pois é. Tá velhinho. Tô seu mar. Seus 45 anos? É para os seus 45 anos? Filmando. Secção polaca. Depois da secção polaca, a secção sem laca. Há bocadinho ligou-me um amigo meu, amigo nosso, que está um bocadinho em baixo. Eu disse que vinha aqui para vir. Agora, não sei por quê. Ah, por amor de Deus. É hora. Preciso é que ele venha. Désolé. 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 Olha, beijinhos da Sónia. Ela manda um grande beijinho. Isto não é fotografia, isto é filme. Vídeo, vídeo. Até boa energia. Faz direito a pausinha. A Titi é que de vez em quando estraga aquela boa energia.